Olá, internauta da Jovem Pan, como prometemos, estamos aqui com mais uma edição do Pergunte ao Vila. Professor Marco Antônio Vila, tudo bem? Tudo tranquilo, tudo tranquilo. Professor, nós falamos muito aqui no Jornal da Manhã, o frio voltou aqui ao centro-sul do Brasil. Isso. E a nossa ouvinte Sabrina Regina, o senhor falou muito sobre a história das tendas que estão instaladas aqui pelo centro de São Paulo. Sim. A Sabrina Regina lembra o seguinte, que quem deveria cuidar dessa área na prefeitura... É a filha de Michel Temer, não é? É, Luciana Temer, se não Isso, me engano. Isso, Luciana é Temer. Ela era secretária, está aí, creio que desde desenvolvimento, o gestão, da gestão. É. Né? É. Social. Desenvolvimento social. Antigamente era assistência social. Aí eu, eu, politicamente correto, acho que não é bom falar assistência <laughs> social. Então, você tem que falar desenvolvimento social. Sei que as pessoas estavam morrendo na rua, né? cinco ou seis, morreram não sabia se havia um sexto morto por causa do frio e ficou elas por elas quer dizer aquela velha história vai passando o tempo e não faz uma política do, dos abrigos todo todo aquele trabalho que é feito se preparando especialmente para os períodos de frio mas não só tal então a cidade aí quando houve, é, eles tentaram tirar os cobertores vocês devem se lembrar né da dos moradores de rua, todo aquele barulho tal aí resolveu colocar as tendas, e a cidade só tem tenda para todo é lado, está parecendo um deserto de Saara, a cidade de São Paulo, é tenda para é lado, as pessoas acampadas, tem aqueles que são os moradores de rua que a prefeitura organiza, tem aqueles que, não, que são moradores de rua, mas não tem nada a ver com a prefeitura, é o caos, o que revela que não tem política pública para os moradores de rua é que, na verdade, não tem prefeito, o que é mais grave, não tem prefeito, não tem nada, então é uma, uma, uma cidade que tal tá o Deus dará até outubro. E os eleitores certamente não vão reeleger o Jaiminho Haddad, que é um desastre e tal. Certamente vai colocar uma outra pessoa né, que tenha identificação efetiva com a cidade. Né? Bom, professor, o nosso ouvinte Marcos está nos acompanhando aqui, acompanha também o Jornal da Manhã. Ele diz o seguinte, o WhatsApp foi proibido e depois liberado pelo ministro do Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski, é da competência dele liberar algo desse tipo? É que ele é o ministro de plantão, né? Sim. Porque dos 11 ministros, um fica de plantão. Essa vez ficou o senhor é, Lewandowski e tal. É que o PPS entrou diretamente junto ao Supremo quer dizer, foi uma ação do PPS, vocês devem agradecer o PPS que rapidamente entrou com a ação e a suspensão do, do, do serviço foi cerca de quatro horas, por aí em torno disso, né, de quatro cinco horas, como uma outra vez chegou a ser muito maior, né, quase dois dias, né, foi uma verdadeira loucura tal. Então a ah, cabe, sim, ele invoca aí o direito à liberdade e tal. É uma questão polêmica isso, porque, de um lado, parte do despacho da de juíza, isso no sentido político, eu não entendo nada da questão jurídica, ela tem a ver, né, de colocar em inglês, né? Estava em inglês tal, as respostas. E tem essa história de quando você não está na... na é, não tem a sede aqui no Brasil. Esse é um outro problema, né? E o Facebook também tem problemas também, semelhantes. Eu... Tem ter uma legislação e parece que o ministro da Justiça, Alexandre Moraes, agora também entrou na, nessa questão aí. E vamos ver se aprova um corpo legal para que possa atender tanto as da justiça como de milhões de brasileiros que dependem para suas relações pessoais, para as relações da família. Comércio, hoje tudo isso, médico atendendo aquele paciente, é fundamental o WhatsApp, é incrível a importância que ele, ele tem um aplicativo tão recente e tal, mas a importância que ele tem no, na vida hoje da sociedade brasileira. Do nosso trabalho também. Do né? nosso trabalho, é, é, é. para saber as coisas rápido, a comunicação, claro. recebe uma informação, ele é fundamental para o conjunto, para o nosso cotidiano, para todas as atividades nossas. Professor Vila, a Deise Maria de Lácio, ela está nos acompanhando pelo YouTube, ela diz o seguinte, bom dia, Rodrigo Maia, presidente da Câmara, novo presidente da Câmara, já lavou as mãos quanto à CPI da Uni? O que o senhor acha disso, professor Vila? É, parece, viu, porque o Marco Feliciano, o, o, é, deputado aqui por São Paulo, PSC São Paulo, disse que também não teria mais interesse, né, é estranho, deve ter tido uma negociação, que não é boa coisa. É uma negociação que não, não, é um, não, é, não, não, não é algo saudável. Eu não sei por que não tem uma CPR, mas não tem fato que justifica. Mas tem tanta CPI que é criada e tem grandes fatos, conversa fiada. A questão da ONU é fundamental porque ela foi criada em agosto de 1937, pouco antes da ditadura do Estado Novo, que foi, começou em novembro de 37, tal. Ela teve um papel muito importante na vida política brasileira nos anos 50, anos 60. Foi um momento importante na sua, na sua história, no envolvimento nas causas políticas, tal. Mas ela, com o Brasil mudando, o Brasil urbano, antes você tinha nos anos 60 100 mil universitários. Hoje são milhões e milhões. Então tudo mudou. A Uni foi tomada há mais de 20 anos pelo PCdoB, que virou propriedade privada do PCdoB, infelizmente. Forma seus quadros lá, movimenta muito dinheiro. Recebeu uma fortuna do Lula para construir a sua sede lá no Rio de Janeiro, onde era o antigo Clube Germania tal. Até hoje, sinceramente, eu não sei o que aconteceu. Só sei que quando a última vez que eu passei para lá, só tinha Tapume. O dinheiro foi, foi liberado, mas só tinha Tapume. Recebe muito dinheiro, é um instrumento do PCB de fazer política. Portanto, deveria sim ter a CPI. Não sei por que Rodrigo Maia resolveu é, impedir que ela, que ela se constitua e aquele que propôs, o Marco Feliciano, também lavou as mãos. Estranho. Professor, a Bebel Altade diz o seguinte: professor, o senhor critica muito o prefeito de São Paulo, Fernando Haddad. Ela, ela diz o seguinte: cuidado, professor, nada está tão ruim que não possa piorar. Ela tem medo de que Celso Russomanno seja eleito prefeito de São Paulo. E ela pergunta: quais são as chances do Supremo barrar a candidatura dele agora em agosto com base na lei da ficha limpa? É muito grande. Ele lidera as pesquisas, né? Como você sabe e tal. Ah, é muito grande. É tudo indica. Se fosse apostar. É, apostaria que ah, ele não pode ser não poderia ser candidato, cairia pela condenação cairia na ficha limpa e seria impugnado a sua candidatura tal. E aí vai ficar um, a questão que pergunta é: ele é o líder né, hoje das pesquisas, para onde irão as intenções de votos que hoje se concentram em Celso Russell Evidentemente ele com, começa a campanha também como líder, porque ele tem uma exposição muito grande na televisão, diariamente. Então isso explica também. Mas, por outro lado, ele é um deputado federal muito bem votado e não é de primeira legislatura, como é sabido, já concorreu e de forma teve um papel importante na eleição de quatro anos atrás, estava indo muito bem, mas não, não conseguiu chegar ao segundo turno agora é um candidato é um candidato forte e tal como tudo indica que a sua candidatura vai ser impugnada a pergunta é para onde irão seus votos para Marta Suplicy Será para João Dória, do PSDB, é, para o candidato Fernando Haddad, para André Matarazzo, para Luiz Arundina, que são os candidatos mais importantes que sobrarão. A campanha municipal, é importante destacar, vai ser muito curta, muito curta, a mais curta da história recente do Brasil, e com novo formato no rádio e na TV. Não tem mais aqueles longos programas na hora do almoço, e à noite também vai ter, fundamentalmente, uma campanha com spots é, é, distribuídos ao longo da programação do rádio e da televisão. E vai depender muito desse, desse da chapa dos vereadores. A chapa dos vereadores garante uma capilaridade das, da, da candidatura, no caso de São Paulo, pela toda essa periferia. Isso é muito importante. E claro que o candidato que, que tem mais tempo leva vantagem. No caso, é o candidato João Dória, que é o que vai ter mais tempo no rádio e na TV. Professora, a pergunta agora do nosso ouvinte internauta, Vinícius Coutinho. O senhor acha que o Brasil está perdido se continuar com 99% dos políticos que estão aí? Olha, a opinião, tem uma grande renovação política no Brasil. Realmente a elite política é muito ruim, em todos os sentidos. a gente Precisa mudar os vereadores, os estaduais, federais, senadores, prefeitos, governadores e presidente da República, tal. Mas para isso é necessário fazer política. Não tem jeito. E aí você tem de participar dos partidos políticos, da vida da sua comunidade, se gosta ou não. Para ser candidato no Brasil, você precisa estar afiliado a um partido. Então é necessário fazer política. Entrar no partido, aquele que, e não faltam partidos, mais de, de três dúzias hoje registro no TSE. Escolher aquele que você tem maior proximidade na sua cidade. Eu sei que é difícil, muitas vezes você não tem ninguém e tal, mas tem de se encaixar. No Brasil você não pode ser candidato sem fazer política. Ou seja, a gente só muda a política fazendo política. E estando na política, não tem jeito de mudá-la estando fora da política. Isso é óbvio, mas é uma constatação. Nós somos mudar, nós temos brilhantes. Pessoas que querem participar, então tem de participar. Nessa eleição, inclusive, teremos vários partidos novos com candidatos a, a vereadores e a prefeitos, portanto, a coisa está mudando. Agora, vai mudar mesmo com cláusula de barreira que é a cláusula de desempenho número X de votos nacionais 2%, por exemplo. Isso derrubaria hoje no congresso para cerca de nove partidos políticos e com direito a fundo partidário, tempo de rádio TV e tal. Isso é essencial, a cláusula de barreira é fundamental. O voto distrital misto, que para mim é importante isso também, dificilmente seria aprovado a curto prazo, mas a cláusula de barreira e o fim das coligações, tudo indica que vai ser aprovado para a próxima eleição. Não agora, essa de 16, mas para 2018. Professor Vila, agora a pergunta do nosso ouvinte, Fábio Leandro Araújo. Ele questiona o seguinte: sobre a reforma da Previdência, do Sim. ponto de vista político, é possível que a reforma da Previdência seja aprovada? Porque o grande medo é quando se discute o direito adquirido, não né, professor? Claro, claro. É, é aquilo que eu, eu disse, até escrevi em relação à reforma da Previdência: que ela precisa ser feita, e os números mostram isso, realmente que o déficit é fabuloso, Sim. Como fazê-la? Então, esse é o grande problema. Que precisa fazer precisa. Como? Que é a grande questão. Eu acho que tem, tem de dar uma legitimidade à reforma, entre outros fatores, por primeiro, tem de mostrar que ela é inviável do jeito que está. Segundo, combater todos os desvios internos que ocorrem dentro da previdência social e são inúmeros de gente que era para estar recebendo aposentadoria, não recebendo, recebe desvios de todas as ordens. Três, está na conta da previdência gente que não contribuiu para a previdência, como, por exemplo, no caso da previdência rural, né, do fundo antigo fundo rural, lá do governo Médici, no final do governo Médici, aposentador rural, gente que não contribuiu. Então, ela funciona como uma espécie de renda da Mínima. Isso não é conta que tem de estar na Previdência. Com isso, você diminuiria o déficit e combater a corrupção. Quando as pessoas verem que está sendo combatida a corrupção, Aquele que pode ser eventualmente prejudicado vai, pensar, vai falar assim: não, agora querem colocar o país sério. E abolir, vale lembrar, como último ponto, as aposentadorias especiais. Por exemplo, a Luiz Mercadante, acho que a semana passada, se aposentou Um senador. Ficou oito anos com o mandato. E recebe acho que 15 mil é, e 400 reais por mês até o final da vida. Tá oito anos né? de senador? <laughs> Convenhamos Quem que não toda... Quer? Quem não quer. Então vamos acabar com os privilégios. Vamos, vamos reformá-la sim. Mas precisa ter esses pré-requisitos anteriores que me parece indispensável. Ô, professor, a gente sabe que a Jovem Pan é muito ouvida, mas quando a gente tem uma repercussão grande em relação a um comentário, tem aqui um ouvinte que faz uma brincadeira com o senhor. É o ouvinte Flávio Washington Guedes, fora Pokémon. Isso é por causa do comentário do Jornal da Manhã. Isso. E o pessoal ficou furioso com a história do Pokémon, que a notícia é que não sei quem. Tava é, jogando Pokémon game, é, né? e bateu a cabeça num poste. Realidade virtual. Realidade falei, virtual. Tal. E eu disse o seguinte: bons tempos que alguém batia a cabeça num posse lendo um livro. Né? Agora é o Pokémon. eu falei: é decadência cultural pura. O pessoal ficou furioso. Eu acho que é decadência mesmo. Né? Agora, hoje mesmo, tinha uma notícia pessoal no aeroporto de Congonhas, a gente esperar duas, três horas para embarcar, que poderiam estar lendo livro e tal. Gostaria que estavam lendo livros, todo mundo. A gente passaria no aeroporto de Congonhas e todo mundo lendo. Vai estar todo mundo ou nas redes sociais ou jogando os joguinhos como Pokémon. É que eu não gosto. Eu sei que essa coisa é muito da esfera pessoal. Eu não gosto. Eu acho isso ridículo. Até falei, exagerei até um comentário. É um sujeito bobo que joga isso. Eu sei que são milhões que jogam. A grande questão é o seguinte. No caso brasileiro, em todo o país, todo mundo joga isso, é verdade. Mas em certos países você tem um nível cultural muito superior do Brasil. Hoje nós vivemos culturalmente um dos piores momentos da história do Brasil. Exemplo é queda de livros. Hoje mesmo tinha notícia. Mais uma vez caiu a venda de livros no último, no primeiro semestre desse ano, como caiu o ano passado. É crise econômica? Tem a ver com crise econômica, mas não só. Tem a ver com uma população iletrada num país que cultura é considerado um bem descartado. Professor Vila, para a gente fechar a última pergunta da Raquel Adaimi, ela pergunta o seguinte: aliás, é uma questão muito interessante, uma lembrança interessante: tem manifestação dia 31 de julho e Sim. pouca gente está falando, tem pouca propaganda. E o que, que o senhor espera desse protesto? Olha, isso é fundamental: essa, temos de tomar as redes sociais, pulverizar essa questão da manifestação, fazer maior barulho na internet né, e garantir. Que seja um grande êxito a manifestação de 31 de julho, que ela é essencial para ficar claro aos senadores o que os brasileiros querem, ou seja, o fim do projeto criminoso no poder. O impeachment de Dilma, ela sei, tal qual diz a lei, e a Constituição, inabilitada por exercício de funções públicas por oito anos. Isso é indispensável. E lembre-se: o 13 de março. A maior manifestação da história do Brasil foi determinante para o 17 de abril, quando a Câmara autorizou eh, encaminhar o processo de impeachment da Dilma para o Senado. Isso é essencial. Ir às ruas ser brasileiro, carregar a bandeira do Brasil, a mesma bandeira que o Fernando o Jaiminho o Haddad odeia. Ele diz que a bandeira brasileira, isso diz o Haddad, suja a cidade de São Paulo. O que suja a Haddad é a corrupção, o que suja a sua preguiça. E nós, 31 de julho, no Brasil inteiro, com a bandeira do Brasil que o PT odeia, vamos mais uma vez dar nosso brado e vencer. É a última grande manifestação para o impeachment. Não é que é a última versão da história do Brasil. Faremos muitas contra a corrupção, pela molaridade, etc. Tal. Mas para o impeachment é essencial ir às ruas, ocupar as ruas e derrubar o PT do poder. Professor, o tempo acabou, mas ainda dá tempo de um sim ou não. Sim. Combinado? Claro. O Fábio Leandro pergunta o seguinte: O Santos vai ser campeão brasileiro? Sim ou não? <laughs> ah, vai ser, sim. O Duro é o São Paulo, que contratou o Chaves, agora vai contratar o Kiko, né? Parece, <laughs> e a Chiquinha. E assim vai o São Paulo. Nós seremos campeões brasileiros. Um abraço, professor. Um abraço, obrigado. A você, nosso ouvinte, nosso internauta que nos acompanhou, muito obrigado. Você que mandou as perguntas, um grande abraço, até a próxima.